Na tarde desta quarta-feira, dia 11 de setembro, o governador do estado, Helder Barbalho, acompanhado da vice-governadora Ana Cassan e diversas outras autoridades do estado, entre elas prefeitos municipais da região e também empresários do ramo frigorífico e agropecuário, lançou o programa de desenvolvimento e integridade da pecuária no estado do Pará. O programa é inédito aqui no estado e vai abranger todo o território paraense. O evento contou com a presença de diversos pecuaristas e aconteceu aqui na cidade de Xinguara. O dia de hoje representa um marco histórico na caminhada para a produção sustentável no estado do Pará. Primeiro, pelo pagamento por serviços ambientais. Produtores da agricultura familiar, que estarão recebendo R$ 1.000 por hectare ano, para que possam preservar a floresta, restaurar áreas degradadas e também apontar para o processo de restauro já das áreas que estão excedentes de estoque florestal, de reserva de floresta. Isto significa que um produtor da agricultura familiar poderá receber um valor maior por hectare preservando floresta do que produzindo pecuária, por exemplo. Por outro lado, nós estamos buscando garantir integridade para a cadeia da pecuária bovina e bubalina em nosso estado. E para isto, o processo de integridade de cadeia parte para que nós possamos fazer a rastreabilidade individual de todos os animais, seja búfalos, seja o gado, no nosso estado, até dezembro de 2026. Essa é uma inovação, o estado é o primeiro estado a emplacar nesse programa de rastreabilidade. O rastreabilidade é um programa que as pessoas às vezes se assustam, mas no decorrer do processo eles vão ver que vai ser muito válido. Você vai controlar o seu rebanho, dando qualidade genética ao seu gado e dando, também agregando preço no valor da arroba. É um processo que vai ser adaptado agora daqui para frente, Juscelino, mas vai ser de grande importância para o estado e para a produção rural aqui da pecuária do estado do Pará.